levantar. Pra levantar, a gente te ajuda. Mas não, o que você quer fazer? Quer tentar que te ver? Não, a minha vontade é de deitar. Eu não quero deitar. Porque a pontuação piora. Deitado. Ai. Ai, ai, ai. Tá indo super bem, tá? Eu tô devagarinho. Vai, mais ou menos.
seguindo. Vai, vai, vai seguindo, tá fazendo assim. Ah! Você conseguiu. Então vamos cobrir. Meu Deus do céu. Que menino grande. Oi, oi, que monolinho. Oi, oi, oi. Ai, que pezinho mais lindo. Oi, que pezinho mais lindo. Como é o olho dele, pezão grande. Uhum. A mão dele de peixe. Oi, filho. Geralmente tem um pouco. Lá embaixo. Ele pegou muito fácil. Ele pegou muito fácil. Aham, muito. Não, ele tá. Olha, eu tô tão virado. Você arrasou. Obrigada, mano. Ai, Deus. Eu tava no carro. Falling hard on my chest, way down. Find hope in the wasteland and love in the ground. I believe in the path we chose. I believe in us walking that road. Whatever the weather, we'll take it together. But if it all goes wrong, if it all goes wrong.